Oi, gente, bora fazer chocotone. No liquidificador nós vamos colocar 120 gramas de manteiga, 250 ml de água morna, 3 ovos e 120 gramas de açúcar. E um pacotinho desse de fermento. Fermento vai aí? Vai. Prontinho, agora é só bater. Eu esqueci, tem que colocar 1 colher de essência de panetone. É, tem que mostrar porque ninguém sabe medir uma colher. Você tá estragando o vídeo. Coloca e bate. Pronto, após bater muito bem, despejar aqui numa vasilha com 500 gramas de farinha. Colocando aos poucos. E ir mexendo. Tem que mexer muito bem. Começou agora. Ó, tem que mexer muito bem. Até desmanchar todos os gruminhos da farinha. Pronto, ó, mexeu muito bem. Agora deixar descansar por 40 minutos. Gente, após 40 minutos, olha como a massa cresceu. Aí agora vamos colocar as gotas de chocolate. São 300 gramas de gotas de chocolate. E aí mistura muito bem. Gente, depois que mistura muito bem, vamos pegar a massa e colocar dentro do saquinho. Saquinho? Da forminha. Coloca até a metade. Pronto, todos nas forminhas. Agora é só esperar crescer mais um pouco. Gente, tem que colocar um pedacinho de manteiga, ó, em cada um deles. Agora vamos colocar para assar. Depois que cresceu, colocar manteiga e colocar para assar. Agora esperar o resultado. Gente, eles ficaram prontos, ó. Vamos tirar do forno? Olhem que lindos. Espero que o sabor também esteja bom. Deixa esfriar agora. Gente, vim experimentar o chocotone. Ó, vamos lá. Vamos ver como que ficou, né? Ó, ele é assim. E olha por dentro. Agora vamos experimentar. Gente, que delícia. Super aprovado. Fica muito bom. Olha. Muito bom mesmo. Ai, mega aprovado.